Graça e paz, Igreja do Avivamento. Amém. Vocês estão bem? Glória a Deus. Olha para quem está ao seu lado e diga: Deus tem uma palavra para você. Deus tem uma palavra para você. Deus tem uma palavra. Glória a Deus. Queridos, antes da ministração, em abril agora nós vamos completar 5 anos que estamos realizando esse culto na nossa casa, todas as quintas-feiras. A igreja lá da cidade começou na nossa casa. E houve uma necessidade da gente descer até a cidade, porque tinha famílias vindo para cá, que são, dá o quê? Uns 12, 13 quilômetros, né? E graças a Deus, né, pelos frutos, pelas vidas que estão se achegando ao Senhor. Eu quero compartilhar com os amados uma palavra que está no livro de Êxodo. Êxodo 28, versículo de número 31. Êxodo 28, versículo de número 31. Segundo livro da Bíblia, capítulo 28, versículo de número 31. Quem achou diz amém. Amém. A palavra do Eterno nos diz assim: farás de tecido azul todo o manto do colete sacerdotal. No meio dele haverá uma abertura para a cabeça, com uma dobra, tecida ao redor com uma gola de malha, para que não se rompa. Nas suas abas e em toda a sua volta farás romãs de tecido azul, púrpura e carmesim, entremeadas de campainhas de ouro ao redor. As campainhas de ouro e as romãs se intercalarão em volta das abas do manto, e Arão o usará quando ministrar, para que se ouça o som quando ele entrar no lugar santo diante do Senhor, e ao sair, para que não morra. Pai, esta é a tua palavra. Aplica ela, Senhor, aos nossos corações, pois amamos a tua palavra e queremos, meu Deus, uma direção clara daquilo que o Senhor tem para nós nesse tempo. Abençoe, meu Deus, cada vida que veio a este lugar, que enfrentou, tantos desafios, período chuvoso, meu Deus, as dificuldades de locomoção, mas o seu povo está aqui para ouvir a tua palavra. Então fale de uma forma poderosa no nome de Jesus. Diga amém. Amém. O tema desta noite: 3 sons na Bíblia de grande impacto. 3 sons na Bíblia de grande impacto. E este é o primeiro. Esse texto que eu acabei de ler vai falar do som do sumo sacerdote. Esse período, do período do Velho Testamento, Deus havia estabelecido como que o sacerdote e o sumo sacerdote deveriam proceder. Eles deveriam ter as suas vestes brancas. Eles deveriam, o sumo sacerdote iria usar uma vestimenta especial, um colete especial. E interessante que na borda das suas vestes haveria muitas romãs e sinos, pequenos sinos de ouro, ou campainhas. E quando o sumo sacerdote se aproximava, todo mundo escutava o momento que ele estava se aproximando. E uma vez por ano ele entrava no lugar santíssimo para fazer expiação pelo povo de Israel, pelo pecado dos filhos de Israel. E quando ele entrava, cerca de 3 milhões de judeus ficavam numa grande expectativa, porque o som do sacerdote é o som de uma grande expectativa de que algo vai acontecer. E então ele entrava no lugar santo. E por que as pessoas acompanhavam? Por causa do som. Ele andava e os sinos iam fazendo aquele som.
Então ele se movia e as pessoas do lado de fora escutavam ele se movendo. Queridos, nós estamos vivendo um tempo que nós também precisamos nos mover, porque Apocalipse 1:6 vai nos dizer que Deus nos constituiu como reino e sacerdotes. Nós também temos um som, que é o som das boas novas, das boas notícias. Assim como o sacerdote, o sumo sacerdote, quando ele entrava no lugar santíssimo, as pessoas ouviam e gerava uma grande expectativa de que algo iria acontecer, que boas novas, boas notícias, eles haveriam ali de escutar, de ouvir, né? Então gerava aquela expectativa na comunidade. E quando ele saía de lá, ele então transmitia a palavra para o povo. Amados, há um texto na Bíblia que eu identifico como que está de completo acordo, né, de uma forma assim tremenda, ligada a esse texto. Talvez você já tenha lido e não tenha percebido. Em Lucas capítulo 8, versículo 43, vai falar da mulher do fluxo de sangue. Aquela mulher que estava sofrendo há 12 anos. 12 anos padecendo de uma hemorragia e nada curava ela. Passou na mão de muitos médicos, gastou toda a sua riqueza, todos os seus bens e nada deu certo para ela. Só ia piorando. Cada dia ela estava pior. Cada dia mais fragilizada, mais fraca. Mas houve um dia onde ela ouve falar que Jesus está passando por ali. E então ela se levanta. Porque ela dizia para si mesma: se tão somente eu tocar onde? Na orla das suas vestes, eu ficarei curada. Ela saiu declarando a cura, um milagre na vida dela. Então ela vai. A multidão estava ali apertando, né? Estava em volta do Senhor. E sempre por onde Jesus passava, no mínimo, tinha 5.000 pessoas. E ela não poderia tocar em ninguém, porque de acordo com a lei judaica, ela estava impura, ela estava imunda, porque havia um fluxo de sangue. E ela quebra todos os protocolos. E ela entra ali na multidão, aperta de um lado do outro, fragilizada, cansada, né, totalmente doente. Mas ela vai, e ela toca na orla das vestes. Ela identifica Jesus como sumo sacerdote, justamente aonde tinha os sinos de ouro e as romãs ali em volta do vestido, né, do sumo sacerdote. Ela toca na mesma região aonde ela está identificando Jesus ali como o sumo sacerdote. Então, queridos, um grande milagre aconteceu. Não quero que você esteja pensando que Jesus estava usando a roupa do sumo sacerdote, não. Mas ela toca justamente no lugar onde o sumo sacerdote usava, né, esses sinos de ouro. E ali o milagre foi estabelecido na vida dela. Queridos, eu quero dizer para você que nós somos, sabe, a nossa geração. Esse povo que Deus tem levantado, a sua vida, o Senhor levantou você, sabe? Você é sacerdote do Senhor. Por onde nós passamos, nós liberamos um som. Por onde nós passamos, ou por onde nós passarmos, nós vamos liberar o som. Que som é esse? É o som das boas novas. Por isso que nós temos que pregar o Evangelho a tempo e a fora de tempo. Não podemos perder as oportunidades. As pessoas estão tristes, estão enfermas, estão cheias de problemas, mas nós temos o som das boas notícias que poderá mudar radicalmente a vida dessas pessoas. Você crê assim? Amém. Amém ou amém? Amém. Então, o primeiro som que de grande impacto na Bíblia é o som do sumo sacerdote. E o segundo som? O segundo som é o som de Pentecostes. Glória. Atos capítulo 2, versículo 1. Atos capítulo 2, versículo 1. A palavra do Eterno vai nos dizer assim: ao chegar o dia de Pentecostes, todos estavam reunidos no mesmo lugar. De repente,
veio do céu um som, como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. E apareceram umas línguas como de fogo, distribuídas entre eles, e sobre cada um pousou uma. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito lhes concedia que falassem. Estavam em Jerusalém judeus piedosos de todas as nações que há debaixo do céu. Quando o som foi ouvido, a multidão se aglomerou e todos ficaram confusos, pois cada um os ouvia falar na sua própria língua. E perplexos e admirados, diziam uns aos outros: por acaso esses que estão falando não são todos galileus? Como estão cada um de nós os ouve falar em nossa língua materna? Aí vai dizer: partos, medos, elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judéia, da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia, da Panfilha, do Egito, das regiões da Líbia, próximos a Cirene, e romanos, aqui residentes, tanto judeus como convertidos ao judaísmo, cretenses e árabes, todos nós ouvimos falar das grandezas de Deus em nossa própria língua. E perplexos e pasmos, todos diziam uns aos outros: o que é isso? O que isso quer dizer? E outros zombando diziam: eles estão embriagados com vinho. Então, pondo-se em pé com os 11, Pedro tomou a palavra e disse-lhes: homens judeus, e todos os que habitam em Jerusalém, que isso fique claro para vós. Escutai as minhas palavras. Estes homens não estão embriagados como pensais, visto que é apenas a 3ª hora do dia. Mas isso é o que havia sido falado pelo profeta Joel. E acontecerá que nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu espírito sobre todas as pessoas, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos jovens terão visões, e os vossos velhos terão sonhos. E naqueles dias derramarei do meu espírito sobre os meus servos e sobre as minhas servas, e eles profetizarão. E mostrarei feitos extraordinários em cima do céu, e sinais na terra: sangue, fogo, vapor de fumaça. O sol se transformará em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Aleluia. Queridos, este som que gera um grande impacto na Bíblia, né? Esse segundo som é o som de Pentecostes. A igreja do Senhor, os discípulos, haviam sido orientados pelo Senhor para que eles permanecessem em Jerusalém, porque todos nós sabemos que Jesus morreu, ao 3º dia ressuscitou. Jesus ficou 40 dias após a ressurreição, e ali restavam 10 dias para a festa de Pentecostes. E eles passaram 10 dias em oração e jejum, jejuando e orando, aguardando a promessa. E ali, quando se cumpriu o dia de Pentecostes, interessante que Pentecostes, né, é a festa da colheita, conhecida também como festa da colheita. E na festa da colheita, uma grande colheita de almas foi realizada, né? Aleluia! Porque quando o Espírito Santo veio, aquele som, aquele vento veemente e impetuoso entrou naquela casa, e veio também ali línguas repartidas de fogo, descendo sobre a cabeça de cada um. O som de Pentecostes, né, aquilo que aconteceu naquele dia, chamou a atenção da cidade. E os moradores, os visitantes, né, os estrangeiros que estavam ali para a festa, correram, foram atraídos pelo som. E quando chegaram lá, né, eles achavam que eles estavam embriagados, achavam que aquele povo estava embriagado. E ao mesmo tempo eles estavam ali fascinados, porque os ouvia falar na sua língua materna. Pessoas de várias partes do mundo falando na língua materna deles. E então Pedro se levanta em uma mensagem tão curta, uma mensagem tão simples. Cerca de 3.000 almas se convertem ali ao Senhor. Oh, queridos, olha o que o som, né, de Pentecostes traz para nós. Nós sabemos que
O Espírito Santo já veio e Ele está sobre a minha vida, sobre a sua vida, Ele está sobre a igreja. Aleluia. E através do poder do Espírito Santo, sabe, que nós vamos levar as boas novas do Evangelho, que nós vamos manifestar o reino de Deus nesta terra, nós vamos frutificar, amém? Para o reino de Deus. Diga amém. Amém. Glória a Deus. Primeiro, você foi salvo, primeiro objetivo, né? É salvar, Deus quer salvar você através do Evangelho. E o segundo, através do Espírito Santo, Deus ele quer usar você. Primeiro Deus salvou você e depois Deus quer usar você para alcançar outras vidas. Amém? Amém. Você crê que Deus tem um poderoso avivamento para esse tempo? Amém. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Então o avivamento vem para nos despertar, para nos acordar, porque às vezes, né, o ser humano ele se distrai com muitas coisas e ele acaba dormindo espiritualmente. Queridos, é tempo da igreja despertar. Tem milhares e milhares de almas indo para o inferno. Precisamos tomar posse desse poder, sabe, para que possamos cumprir o nosso chamado, o nosso ministério, no nome de Jesus. Quem crê diz amém. Amém. Efésios 5,14 diz assim: desperta tu que dormes, e levanta-te dentre os mortos, e Cristo te esclarecerá. Deus quer que todo crente, todo servo dele, venha se despertar, porque estamos vivendo os últimos dias da igreja. Amém? Amém. E a qualquer momento, nós vamos entrar no terceiro som, que gera um grande impacto. Qual é o terceiro som? É o som da trombeta de Deus. Diga comigo, o som da trombeta de Deus. 1 Coríntios capítulo 15, versículo 52. Abra sua Bíblia comigo. 1 Coríntios capítulo 15, versículo 52. Nos diz assim: no momento, num abrir e fechar de olhos, ao som da última trombeta, porque a trombeta soará, e os mortos ressuscitarão, imperecíveis, e nós seremos transformados. A qualquer momento vai acontecer este som, o som da trombeta de Deus. A trombeta vai soar. Não sabemos a hora, não sabemos o dia, mas a Bíblia afirma que o Senhor vem buscar a sua igreja. Jesus virá uma vez, de duas maneiras. Na primeira parte, ele vem de uma maneira invisível nas nuvens. E aí é o momento que vai acontecer o rapto, o arrebatamento. A igreja vai ser levada da terra. Isso vai acontecer, nós cremos, antes da grande tribulação. A igreja vai ser levada aos céus. Aí vai entrar na terra o período do anticristo, onde a personificação do próprio Satanás, né? Esse filho das trevas, ele vai governar o mundo por 7 anos. 3 anos e meio de paz. Aí depois ele vai se revelar quem ele é. Tudo que a pessoa for fazer precisa ter a marca da besta. E observe que o mundo, isso está se tornando tão comum. Há 30, 40 anos atrás, as pessoas não tinham nem ideia, né? Como que seria possível a marca na mão, na testa? Mas hoje, com a tecnologia, né, o avanço tecnológico, tudo isso está fácil. E as pessoas estão assim, sujeitas, né, submissas às autoridades, aquilo que eles impõem. Então, não vai ser difícil para as pessoas terem a marca, né, ou na sua mão, ou na sua testa, porque para comprar, para vender, para viajar, negociar, a pessoa vai ter que ter a marca. Já estão pedindo aí comprovante vacinal até para entrar em alguns supermercados, em alguns municípios, né? Então, imagine quando for o período do anticristo. Aqueles que ficaram vão sofrer amargamente. Mas a igreja vai estar com o Senhor, né, na glória. Quando terminar esse período de 7 anos, no finalzinho desse período, Jesus volta, né? Jesus vem, que a primeira vez invisível,
tá? Jesus virá uma vez de duas maneiras. Na primeira vez, ninguém verá. A igreja vai ser arrebatada. Mas da segunda vez, né? Ele virá uma vez de duas maneiras. Na segunda maneira, ele então virá junto com a igreja, tá? Nós vamos vir com o Senhor. Amém? Amém. E aí ele vai destruir o anticristo e então vai depois implantar o período do milênio, tá? Aonde ele vai governar por 1000 anos. Mas eu quero chamar a sua atenção porque o meu período aqui é muito curto. Essa ministração é um culto caseiro, né? Não posso estender muito, mas nós devemos nos manter preparados para o grande dia, porque a qualquer momento vamos escutar o som da trombeta. Amém? Amém. Essa palavra foi bênção para você? Oh, glória. Amém. Glória a Deus. Então vamos aplaudir bem forte ao Senhor.